Tá, vai. Então, dias. Ai! Fazer meu cigarro, por favor. Tem pouco. Trust me on this one. Everybody has a stock tip, but if everyone was right, there would be no poor people in the world. Como pode Antinho ainda ter tempo? Ele que está certamente ocupado, demasiado ocupado, com o gume das armas, a estratégia, as voltas do destino. Os deuses não fariam essa desfeita a um guerreiro tão prometedor! Este foi o teu primeiro erro, Patrícia. Prepara-te para ficar sem os miúdos. Eu vou ver um pouco de televisão. Adeus. Amém. Peço desculpa. Bom trabalho. Quem pediu o divórcio foste tu. Se a vida te corre mal, podes ir embora. Agora não levas os miúdos contigo. Bom. Meus senhores. Para aí que eu já te faço a folha. Lá, tenha calma. Você precisa de descanso. Teve um dia longo. Eu, se souber de algum emprego, eu telefone-lhe. Ok? Bom, eu vou ver como é que fechou o dia em Nova York. Posso demorar um bocadinho. Se quiseres, vai dormindo. Eu não tenho sono. Lê um bocadinho. Ajuda. Até já.